Olá, essa canção aqui vai para você. Você que se sente às vezes triste, você que não entende, você que se sente humilhado, perseguido, machucado. Você tem valor. Deus te olha assim, ó. Muitos olham para você e não conseguem ver o teu valor. Te criticam, te desprezam por não conhecerem o teu interior. Mas não sabem da história linda que Deus escreveu para a tua vida. Simplesmente uma pedra preciosa no meio do mar. Porém escondida, mas o garimpeiro tanto, tanto que insistiu. E no meio do barro ele viu você aí, ó, a pedra escolhida. Não ouça o inimigo que está dizendo você já perdeu, pois você é uma preciosidade garimpada por Deus. Quem olha o seu exterior não vê nenhum valor, mas quem sabe o quanto você vale é o lapidador. Tirou você do barro, das águas do espírito lavou. Entre os cascalhos, uma pedra linda o Senhor achou. Você, um diamante bruto que caiu nas mãos do lapidador. Deus não vê como o homem vê, ainda bem, você tem valor. Não ouça o inimigo, não, que está dizendo você já perdeu, pois você é uma preciosidade garimpada por Deus. Quem olha o seu exterior não vê nenhum valor, mas quem sabe o quanto você vale é o lapidador. Quantas vezes humilhado, perseguido e machucado, mas você tem valor. Esquecido, desprezado, traído, destratado, mas você tem valor. Você é uma preciosidade jamais esquecida pelo seu Criador. Entre os chamados, tu és escolhido, escolhida, amado do Senhor. Não desista pela palavra que lançaram na tua vida, porque quem sabe de ti é o Senhor. Quem te levantou foi ele, quem te abate é ele. Vai nessa tua pouca força, porque Deus é contigo. Preciosidade do Senhor. Para a glória de Deus. Amém?